Olá, Paulo. Olá, Dorcas. Um forte abraço. Muito obrigado pelo carinho. Que Deus abençoe a vida de vocês, de todas as pessoas que estão nos assistindo. Uma alegria voltar aqui dentro do programa Gente Legal, com a participação do programa Adpel Cascata. Hoje eu tenho uma palavra para você que está nos assistindo agora, você que nos acompanha, você que tem uma família, você que tem um relacionamento, você que é casado, você que constituiu uma família. E de vez em quando Satanás tenta jogar laço para destruir a sua família. Família é o maior presente de Deus. Presente de Deus. Quem tem uma família tem um presente. E quem tem uma família tem a responsabilidade de conduzir essa família em paz, em alegria, em bonança. Mas nos últimos anos nós temos observado que muitos relacionamentos têm chegado no final, final trágico, final sem esperança, sem alegria, porque Satanás ele tem entrado de todas as partes, em todas as áreas, para destruir a família. Eu estava lendo João capítulo 2, quando Jesus transforma água em vinho numa festa de casamento. Jesus ele estava naquele casamento, ele foi convidado para estar ali. E a história conta que no ápice da festa acabou-se o vinho. Lá estava Jesus e a sua mãe Maria. E a história conta que Maria chegou até Jesus e disse, olha, acabou-se o vinho. Jesus olha para ela e diz, o que eu tenho a ver com isso? Ela olha para os discípulos e diz, tudo o que ele pedir, faça. E a Bíblia diz que Jesus mandou colocar água nas talhas e mandou servir ao mestre-sala. Ele transformou a água em vinho. O que é que nós aprendemos com isso? Quando Jesus entra num casamento, as coisas mudam. Pode até acontecer alguns probleminhas, mas quando Jesus é chamado, quando Jesus é convidado para resolver o problema, a história muda. Então, esta manhã, neste momento, nesta hora, eu te convido a chamar Jesus para a sua família. Que Deus te abençoe e até o próximo programa.